olá pessoal hoje eu vou mostrar para vocês é, vou passar para vocês algumas medidas do carrinho do, do trike né trike de controle remoto é, alguns falam aí é para trike outros para glide e assim vai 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 para frente aí o negócio bom bem vindos aí ao canal primeiramente eu sou douglas frança e esse é o programa dia a dia na oficina Vou passar para vocês algumas medidas aqui do dos carrinhos, né? Porque eu já adianto aí para vocês que quem quiser arriscar fazer a vela, o velame e tudo mais, é, eu para mim é muito difícil fazer, tá? Primeiro que tem que costurar, comprar o material, depois você tem que que trimar a asa para ela não, não ter tendências, nada disso. Então eu preferi, no meu caso, eu tenho eu tenho três desses trikezinhos aqui. E eu preferi comprar os velames, tá? Tenho dois velames que servem. Então, essas medidas que eu vou passar para vocês agora são medidas é, para um velame em torno de 1,65m, tá? Aí, para trikes maiores, 2 dois metros, 2,5m, dois metro é, vocês aí tem que redimensionar o carrinho, tá? Com esse tamanho que eu vou passar agora, os meus estão muito bons. Pode ser um pouquinho para mais pouquinho para menos eu vou passar as medidas do de alumínio mas quem quiser pode fazer ou de madeira também pode fazer em madeira que se você não tiver alumínio faça use as mesmas medidas e faça de madeira como como esse aqui ó tá o aro aqui que nesse caso é de alumínio aqui no caso foi um balde esses baldinho que você compra em loja de 99 né é só você achar o diâmetro mais ou menos que que sirva a sua hélice né aí no caso eu coloquei uma hélice tripá né que eu queria até que ele funcionasse com uma hélice maior, mas como a tripa é sempre um, proporcionalmente um pouquinho menor do que a, a de duas pás, então já ficou na medida para esse diâmetro que está aí, tá? Que é a, a boca do balde que foi cortado. tá? Então eu vou passar as medidas aqui do, do trike de alumínio, né? Quem quiser, eu acho que esse pessoal que trabalha com cerca elétrica deve ter muito esse material aí, tá bom? Então vamos começar aqui eu vou mostrar para vocês começando pela base do carrinho né que, que é exatamente essa parte aqui ó a base do carrinho ela é, é essa aqui né ela tem uma forma aqui de um, de um lápis tá é, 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 é um a largura aqui que você vai fazer é de acordo com o, o, o seu é, de repente você quer pôr um banquinho vai vai querer mais espaço para o servo né então no caso aqui o meu em questão aqui esse que eu estou mostrando para vocês a largura dele tá em 4 centímetros tá uh, como eu falei pode ser um pouquinho para mais um pouquinho para menos então aqui tem um furinho que é onde você vai fazer o seu trem de pouso dianteiro né você pode fazer tanto móvel como fixo eu deixo os meus fixos tá e aqui tem os furos para você colocar os parafusos para prender a torre né no caso tem mais alguns furos aqui atrás Tá? Então, a medida desse de, de, o comprimento desse dessa base aqui é 20 centímetros, tá? A, isso é o trem de pouso, né? A frente aqui, a bequilha. Aqui na parte traseira é onde vocês vão colocar a roda. Então, ela começa aqui, ela tem uma pequena dobra, né? Que você tem que fazer como qualquer trem de pouso normal. tá? Então, essa dessa ponta aqui, o material usado, né? Claro que com, com o de madeira você vai ter que usar a tua imaginação, igual esse aqui, ó, fazer um toquinho para baixo para fazer o furo e parafusar a roda. No alumínio já não precisa, você faz apenas um furo, né? Faz os furos aqui para você é, segurar o aro, a torre, tá? Então, essa base aqui, na verdade, ela, que é do trem de pouso, né? Essa aqui, ela tem 30 centímetros dessa ponta até a outra ponta. Onde vai... Agora, os locais da, dro... da obra você escolhe aí da forma que vai ficar esteticamente e, e para você melhor, né? Dependendo do tamanho da roda que você vai colocar, da altura, tá? Ah, a torre aqui, que, que a torre, ela é responsável, essa torre, ela é responsável pra, por segurar. Como vamos mostrar no de madeira aqui, ó. Você vai ver que ela vai segurar o servo Tá? E na parte de trás o motor. Então você vai ter que imaginar, aqui, por exemplo, eu coloquei quatro parafusos, né? Dois de cada lado aqui para segurar esse motor, olha, repare, são quatro parafusos e colei ou parafusei no caso do alumínio, né, que eu tenho outro de alumínio, a parede de fogo ali na torre, tá? Então aqui vai ser a mesma coisa, você tem a torre aqui, essa torre ela tem daqui da dobra, né? Eu já prendi de novo aqui. Daqui da dobra. Aqui, ó, onde tá essa dobra aqui. Que o negócio tá prendendo o parafuso. Até a, a parte superior, tá? Essa torre, ela está com 28 centímetros. Tá? Assim, ó. Então, você vai fazer uma dobrinha aqui de 2 de centímetros pra colocar os seus dois. É sempre bom colocar dois parafusos, porque senão vai ficar sambando para lá e para cá. Nesse caso, eu fiz uma dobrinha aqui para trás, tá? E tem um outro furo superior, que é onde você vai parafusar, né? Então você vai olhar aqui na base, tem o parafuso, que prendeu de novo aqui no imã, tá? Tem o parafuso. E tem o... dois parafusos, né? Que é onde você vai prender o trem de pouso, no caso aqui e também o aro junto né e aqui em cima no, na, na parte superior você vai ter outro furo também vai ter que furar o aro aqui também para prender o parafuso para fixar o aro aqui tá então vamos ao aro o aro ele tem 28 centímetros de diâmetro Vou pegar a régua aqui para mostrar para vocês ele tem 28 centímetros assim tá de diâmetro, tá? Assim, assim. Então vocês vão ter que arrumar um, um pedaço de alumínio que arredondado assim, fazendo esse círculo de 28 centímetros de diâmetro, ou de acordo com o tamanho de hélice que você pretende colocar. Se for uma hélice menor, aí você diminui um pouco a torre, faz um aro menor. Se você quiser maior, lembrando que esse esse carrinho ele é feito para velames de 1,65. Pode ser até um pouquinho mais, um pouquinho menos, tá, o velame. Depende de onde vocês comprarem, até e 1,80 ou 1,90 eu acho que não tem problema nenhum, tá? Esses aí são as medidas que eu vejo o pessoal sempre pedindo planta disso, planta daquilo. Eu não sei, tem gente que pede até a planta do velame, né? Mas o velame é complicado, eu já vi uma pessoa que faz e ela vai até, na, mora na praia, ela vai na praia antes de, de vender os velames, testa um por um, amarra todos aqueles fios e, e tem que ajustar todos os fios no vento forte para dar o equilíbrio e a sustentação que, que o, o trikezinho necessita. Tá? Então eu acredito que para fazer em casa até dá, tá, mas se você for fazer em casa, você vai sofrer muito vai ter que vai ter que saber costurar né para começar vai ter que comprar o tecido próprio e não é assim simplesmente cortar um quadrado e fazer né pelo que o, a pessoa me explicou o rapaz que fabrica porque você tem os gomos né são, são são duas eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu mostro o velame que eu comprei em detalhes né então você vê que tem os gomos é, tem uma abertura para inflar para entrar o vento e tudo mais. Então não é uma coisa muito simples. Eu, pelo preço que, que tá um velame, né? Na época que eu comprei, estava um preço até convidativo, muito bom. Paguei muito barato, 135 reais, eu achei que não compensou costurar. Então eu comprei logo dois. Tá? Então Tô aqui e o um velame eu tiro de um carrinho, põe no outro, né? As diferenças desses carrinhos aqui, desses trikezinhos aqui, é a potência do motor, né? Um é mais suave, outro é mais... É, raçudo, né, como diz o outro. Então vai. Aí os detalhes, a finalização dos detalhes. Faltou ainda também a, a, a o suporte da vela, né, que é onde você vai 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 prender o seu velame, né. No caso aqui nesse de madeira, eu coloquei esses, esses anéis aqui de chaveiro, né. Coloquei esses anéis de chaveiro nas duas pontas e essa madeira de travessa aqui, né. Entendeu? Essa travessa aqui, aqui a gente pode colocar uma travessa de em torno de 30 centímetros, 35, 40. Por aí não tem problema, vai depender da abertura que você quiser no seu velame. Então, nesse caso aqui do alumínio, você vai fazer um furo aqui, né? E vai parafusar a sua travessa de alumínio de forma que ela tenha esse movimento, tá? E aqui mostrando mais no detalhe, eu usei no caso aqui o próprio. Servo, né? Ele tem um braço feito de madeira que eu fiz. Então é um servo estándar no caso. No outro trike que eu tenho de alumínio, que está guardado, ele usa dois servos de 13 gramas, Metal Gear. E eu, eu achei, é uma experiência que eu fiz com dois servos menores, porque eu falei, se quebrar um dos servos, o outro continua funcionando, né? Então, se quebrassem sim em voo, né? Porque na terra a gente aguarda, vai para a oficina e troca o servo. Então esse aqui eu fiz aqui só para vocês terem uma ideia. Eu adaptei um, um pedaço de madeira, né? De caixotinho no lugar do servo. Fiz a linkagem aqui, tá? Isso é igualzinho lá no de alumínio, tá? Você pode fazer igual. Esse aqui ainda tem um suportezinho aqui que é palito de, de, de algodão doce com canudinho. Só para dar uma firmeza maior. Coloquei aí um bonequinho, fumante aí dando mau exemplo, né? E tá aí, ó. Ele tem a mão amarrada aqui no, no, com, com alguns barbantes aí, com uma linha de pesca. Ele tem a mão, então quando você faz o movimento, é como se ele tivesse controlando o velame, tá vendo? Então, ficou muito show de bola. Aqui para baixo, aqui no colo dele, ó, se reparar, tem o, o receptor que tá embutido e a anteninha vindo pra cá, ó. Tá? Então é mais ou menos assim. Aí daí para frente as rodas são aquelas rodinhas de EVA, tá? No caso que essa aqui tá parafusada por um arame. Nessa aqui você pode fazer um, por um eixo aqui da, da forma que você quiser e prender no furo. E fazendo as rodinhas aí de EVA com, bem macias, ó. EVA com arruelas, ó, rebite, o que você achar melhor, ó. Então aqui é só para mostrar detalhes aqui do pronto, né? Lembrando sempre que o de alumínio é preferência de material. Você escolhe o alumínio ou madeira, o que você achar melhor. Aqui, olha, tá ali um ESC, BLL, que era de um drone. Aqui embaixo, vou mostrar para você. Tem a, a, um velcro aí que, que é onde eu prendo a bateria, tá? Então o, o piloto vai sentado em cima da bateria. E, e é isso gente tá esses aí essa aí é a dica do trike. eu volto a afirmar eu velame se alguém quiser arriscar fazer arrisca eu acho que é eu achei difícil então eu não tenho essa habilidade quem tiver já tá tranquilo aí para fazer tá é isso aí mais um vídeo do canal ciranda vídeo deixe seu like compartilhe e vamos em frente até o próximo roda ciranda